Galerinha, pega a dica. Tamo com um Peugeot aqui, ó, 208. A gente também mexe com Peugeot, tá? Mas é raiz. É o famoso dente de sabre. Esse carro tá com um estralo na suspensão dessa lateral de cá, direita, dianteira direita, intermitente, e não tem folga nenhuma na roda. A gente já levantou, mas com muita atenção achamos o defeito. Balança aqui, Rony, pra gente ver. Ó, assim a gente não sente folga nenhuma, certo? O barulho horas aparece, horas não, na hora na hora de fazer a manobra. Bota o robozinho aí, por favor. Ó, a gente vai ampliar, né, as folgas para ver se a gente consegue achar esse barulho. Balance aí, por favor. Ó, visualmente a gente vê que não tem nenhuma folga. Vá, balança aí, por favor. Nenhuma folga. Então tava difícil pra gente achar esse estalo. Porém, com muita atenção aqui na inspeção visual, acabamos identificando o defeito. Olha aqui, fica a dica aí, tá? Ó, quem entende do assunto já sabe o que é o barulho. A bucha da bandeja está totalmente fora do alojamento dela, ó. E não faz folga nenhuma. Balance, Rony. Ó, ele tá aqui forçando, o carro tá todo balançando, ó, mas não gera nenhum barulho, nenhum ruído, nenhuma folga. E aí ela tá totalmente fora a bucha. Olha aí, ó. Fica a dica aí para quando vocês pegarem um, tá?